Bem-vindos à live do Volkswagen. Estamos aqui ao vivo, diretamente da fábrica da Volkswagen São Bernardo do Campo, para contar para você tudo sobre o novo sistema de infotainment, o Volkswagen que estreia mundialmente. Concessionários e fornecedores que nos acompanham. A nossa live não é só para o Brasil, nós estamos transmitindo para todos os países da América Latina. Bem-vindos a todos. Esse evento, como vocês estão vendo, é totalmente digital, como o momento pede. E quero contar para vocês que, dando máscaras, estamos mantendo distância e seguindo todos os protocolos de segurança que essa nova, que a pandemia exige nesse momento. A nossa live vai ter duração aproximada de uma hora e nós vamos contar para vocês todos os detalhes em várias apresentações do novo Voxplay, o sistema de infotema do Nivus. Nós vamos responder as perguntas exclusivas dos jornalistas ao final. Você, jornalista, deve estar vendo esse formulário ao lado da tela. É só preencher e nos enviar, que a gente vai organizando as perguntas para responder tudo sobre o Voxplay para vocês ao final da nossa live. Então, aqui hoje comigo para participar dessa live, Pablo de si presidente da Volkswagen na América Latina. Matheus Arantes, que é da área de engenharia elétrica e eletrônica da Volkswagen Brasil, e o Fábio Rabelo, que é da área de digitalização e novos negócios da Volkswagen na América Latina. Bom pessoal, mais uma vez bem-vindos, fiquem conosco e bem-vindos ao Volkswagen Play. <music> Volkswagen. Buen día a todos, buenos días a todos. Obrigado a todos que están conectados con con la mañana de hoy. El momento que estamos viviendo está mudando a forma como las personas interagen en todos los aspectos de sus vidas. A forma de consumo también está mudando E a partir de agora está muito mais digital. Nos últimos meses, um aumento significativo de utilização de ferramentas digitais, como compras online, apresentações em live stream, como nós estamos fazendo hoje, home office, webinars, temos até happy hours virtuais e muitos outros. Isso prova que a tecnologia e a conectividade têm sido cada vez mais essenciais no dia a dia de nossas vidas. En la Volkswagen, la conectividad siempre fue una de las prioridades de la marca. Tuvimos el T-Cross, el primer carro conectado de América Latina por medio de Volkswagen Connect. Innovamos más una vez con la implementación de la jornada digital del cliente, o Digital Dealer Experience, y el ayuntamiento online de los servicios post-vendas. Pero no paramos por ahí. E innovamos nuevamente con el DDX Venda Móvil, un nuevo conceito en vendas 100% móvil e digital. Como la utilización de un tablet y óculos de realidad virtual, nuestro time de vendas llega até nuestros consumidores, donde quieres están. Pueden ser en sus casas, o en sus locais de trabajo, o até mismo en clubes o eventos. Todo eso de una forma muy simples, conveniente, rápida e digital. Mas nos fuimos a LEM. Onibus es el primer carro desenvolvido totalmente aquí en Brasil, con base en pesquisas que nos hicimos con consumidores en toda América Latina. Onibus, que también será producido en Europa, representa o reconocimiento mundial do talento e criatividade dos nossos engenheiros e engenheiras e todo chime da Volkswagen en América Latina. Além do design marcante Típico de um coupé esportivo, hoje presente em carros de categorias superiores, a conectividade é um dos pontos mais fortes do ônibus. Por isso, estamos aqui hoje para mostrar os detalhes do VoxPlay, infotainment inédito em conectividade, streaming e serviços. O VoxPlay é intuitivo e tem alto nível de personalização, como consumidor da América Latina exige. Y e todo eso estará disponible en una tela de altísima definición con diversas funcionalidades. Con a VoxPlay, a Volkswagen va a Volkswagen vai explorar nuevos modelos de negocio con una loja exclusiva de aplicativos. Y e no día de hoy nos vamos a presentar para todos ustedes las primeras parcerías que nos ya fechamos. Espero que aproveiten a nuestra live del día de hoy. Un um abrazo y e hasta luego. yeah Bom dia pessoal, meu nome é Matheus Arantes e eu gostaria de agradecer a todos a participação aqui com a gente na live de estreia mundial do Volkswagen. Eu queria lembrar os nossos amigos jornalistas para preencherem o formulário aí, mandarem perguntas que no final do evento a gente vai ter uma sessão para respondê-las. Legal, esse aqui é o novo cockpit digital da Volkswagen, são duas telas de 10 polegadas que são as mais inovadoras e mais marcantes do mercado. São as melhores e é tecnologia Volkswagen. Eu vou começar aqui com Active Info Display, que é uma tela de 10 polegadas que nós lançamos com o Polo e já é um sucesso na América Latina inteira. Os nossos clientes adoram ela porque você pode personalizar e configurar do seu jeito. Então você coloca as informações que mais gosta, do jeito que você usa nas suas viagens. E aqui, claro, é o VoxPlay. O VoxPlay é tecnologia brasileira. Foi criado e desenvolvido aqui no Brasil e foi o resultado de muitas horas de pesquisa e estudo com os nossos clientes. Então, nós conversamos com eles para entender como eles usam tecnologia como eles usam os seus celulares e também como eles usam o carro, porque isso tem mudado bastante. E o resultado está aqui, é o Voxplay, eu vou mostrar um pouco para vocês. É uma tela de 10 polegadas com altíssima definição. Isso é legal, que você pode tirar vantagem disso, igual você tem hoje nos smartphones. Como? Por exemplo, você pode assistir vídeos em alta definição. Eu vou mostrar aqui. Um vídeo de boas-vindas da Volkswagen, mas você também pode trazer vídeos em pendrive USB e assistir. Como é uma tela de alta definição e alto brilho, todo mundo que estiver dentro do carro vai conseguir assistir. Vou voltar aqui, porque o Pablo bem falou que você pode personalizar o Volksplay. Cada pessoa usa seu próprio celular e tecnologia da sua forma. Então, você pode, por exemplo, escolher o seu nome. Escolher também o seu avatar e a gente salva algumas configurações para você. Particularmente, eu gosto mais do amarelo, eu vou deixar o amarelo aqui para mim, para essa apresentação. E conversando com as pessoas, a gente entendeu que cada um usa mais um tipo de função, gosta mais de um tipo de coisa. Por isso, nós criamos a barra de acesso rápido. É uma forma de criar atalhos para as funções que você mais gosta. Você clica, entra aqui e escolhe os que você preferir e eles ficam mais próximos de você durante essa condução. Mas o Volksplay é uma plataforma tecnologia nova, então traz muitas funções. E para facilitar que a gente use todas, nós criamos a busca rápida. Você entra nas configurações. Clica na barra de busca e procura o que, você tá procurando, o que você quer usar. Por exemplo, se eu quiser mudar o idioma do meu Volksplay, eu só digito idioma e ele vai mostrando os menus até que eu entre e faça a seleção. Isso vale para tudo. Posso avisar o meu níveis que eu calibrei os pneus, o que eu quiser configurar dentro do níveis ou do Volksplay. Continuando em configurações, aquelas que todo mundo mais usa, que nós aprendemos também no dia a dia, nós deixamos aqui em atalhos grandes e fáceis. Então, com movimento simples, ó, eu posso abaixar e aumentar o brilho da tela. Se eu tiver hoje com vontade de escutar um rock, eu entro nas configurações de som, simplesmente mudo para rock e o nível fica preparado com o som perfeito para você ouvir um rock. E nós estamos também estreando uma modalidade nova, uma função nova, que é o modo valet o modo manobrista. Você pode, para manter a sua privacidade, quando a gente entrega o carro, bloquear o rádio. Primeiramente, você vai definir uma senha de quatro dígitos e, ao entregar esse carro para alguém, você ativa o modo valet e ele desce uma tela e fecha o Volksplay. O que, que significa? Nenhuma função vai ficar ativa até você retornar o carro e desbloquear. Eu aqui, para esse exemplo, eu usei a senha um dois três quatro. E, mas cada pessoa vai poder escolher a sua própria senha, okay? E falando aqui do, do Volksplay e um pouco de usabilidade, as, as métodos, as tecnologias que a gente usa são bem simples. Então, da tela inicial você pode passar o dedo e você vai chegar em outras telas. Então, nós temos também a tela de aplicativos e essa que eu vou explicar um pouco que é a central de controle do veículo. Também estudando com os nossos clientes, eles adoram essa tela. Porque daqui você tem todas as informações que você precisa saber do seu carro. Só vou fazer um comentário aqui, talvez para os mais detalhistas, para essa live, para não estragar o encanto. Da apresentação do design do NIVOS, o que está aqui é um polo, tá gente? Então, eu sei que tem alguns mais atentos, isso aqui não é o NIVOS. Tá? Então, você vai ficar sabendo de informações, você tiver usando o estado do veículo, nesse caso aqui ele está me perguntando, cadê meu carro? Claro, a gente preparou para essa apresentação. E é daqui que você controla, de novo, o ativo Info Display no cockpit digital da Volkswagen, de duas telas de 10 polegadas. Então você entra no ativo Info Display e escolhe as informações que mais gosta também para ficar ali. Por exemplo, você pode salvar perfis. Quando você faz uma viagem curta até o mercado, talvez você queira saber o tempo de viagem. Mas se estiver fazendo uma viagem longa, de férias, talvez autonomia, consumo, seja mais importante. Então, de forma fácil, você já deixa esses perfis salvos e pode usar quando quiser tá legal E, claro, o Voxplay é uma plataforma de entretenimento. Ele toca de tudo. Eu já mencionei vídeos em alta definição, mas ele também tem rádio, AM, FM, ele tem uh, pendrive, então para você poder trazer músicas com MP3, você consegue conectar aqui, e também pareamento com celular via Bluetooth. Mas nós trouxemos também no Voxplay espelhamento de telas de celulares. Então, para quem tem celular... Android, nós trouxemos o Android Alto. Então a tela de quem tem celular Android vai passar aqui. E para quem usa celulares iPhone da Apple, nós trazemos pela primeira vez no mercado o Apple CarPlay sem fio. Então quem tem celular iPhone vai poder espelhar a tela do que vê no celular aqui, sem necessidade de nenhum cabo. E esse assunto de conectividade é muito interessante. Para continuar falando um pouco mais, eu vou chamar um vídeo e a gente volta com mais informações. thank uh you -oh. Legal, estamos de volta. E para falar sobre conectividade e internet, ninguém melhor que o Fábio Rabelo, nosso líder da área de digitalização e novos negócios na Volkswagen. Tudo bem, Fábio? Bom dia, Matheus. Tudo bem? Bom dia, pessoal. Espero que todos estejam bem. E eu lembro mais uma vez a você jornalista, se tiver qualquer dúvida, por favor, mande para a gente, que no final elas serão respondidas nas perguntas e respostas. Tá ótimo. Fábio, a gente queria entender no Brasil e na América Latina como um todo, como que está essa questão de conectividade e internet. Matheus, eu acho que mais do que nunca o mundo tem visto o impacto das mídias digitais, o impacto da, da digitalização, o impacto da internet. E principalmente no mercado latino, é um mercado muito conectado. Se a gente pegar o Brasil, por exemplo, hoje existem mais smartphones do que brasileiros. Né? Então isso acho que prova um pouquinho do quão conectado é o nosso continente. Que legal. E a gente aqui na nossa região, nós queremos mais conta de internet para pagar, Fábio? Matheus, as pessoas não querem mais conta não. Inclusive, as operadoras <laughs> de telefonia têm colocado cada vez planos mais robustos, muitos deles com dados ilimitados, justamente para trazer essa comodidade e a conveniência para o cliente de não ter que pagar duas, três contas para ter dados. Legal. Então, foi pensando nisso e ouvindo os nossos clientes, que nós desenvolvemos o Voxplay de forma que você conecte ele à internet. Você pode acessá-lo através de uma rede Wi-Fi, ou um hotspot móvel, que é quando você compartilha a internet do seu smartphone com o VoxPlay. E aí você tem acesso a VoxPlay Apps, que é uma loja exclusiva de aplicativos, original aqui no Brasil, traz muita coisa legal, por exemplo, serviços conectados enquanto você estiver dirigindo. Fábio, conta para a gente, por favor, um pouco de serviços conectados. Matheus, eu acho que a primeira coisa que a gente pensa quando a gente está dentro do carro e num serviço conectado, sem sombra de dúvida, são os serviços GPS. Aqui para a América Latina, a principal plataforma é o Waze e a gente não poderia deixar de colocar a principal plataforma no nosso Play. Então, você faz o download do aplicativo e com todo o conforto de uma tela de 10 polegadas, você consegue diretamente do seu Volksplay buscar os seus melhores caminhos e rotas tá interessante você falou de conforto Fábio então eu posso entender que a gente vai ter conforto e conveniência também dentro do carro então vai usar serviços que a gente precisa enquanto estiver dirigindo é isso exato Mateus então primeira coisa que a gente pensa é um GPS a segunda coisa são plataformas de música né afinal eu vou ficar bastante tempo parado no carro isso posto a gente também fechou uma parceria com o Deezer Mateus e dentro do nosso Volksplay, play mais de 56 milhões de músicas vão estar disponíveis a todos os motoristas nivos que legal e é importante lembrar que o voxplay e os voxplay apps nós temos 10 gigabytes de memória para guardar músicas, podcasts, notícias, tudo que você ouvir. Então, é muito espaço para a gente usar isso aí. Quer dizer que eu não vou mais ter problema com ficar deletando fotos para baixar música no meu celular. A memória vai suportar que eu tenha todas as minhas músicas dentro do próprio Voxplay. Exato. Esse tempo já passou. Você coloca tudo no Voxplay e guarda o celular, que é a forma mais segura de usar o celular quando você está dirigindo. É guardado e não com o Voxplay. Para isso que serve o Voxplay. Uma coisa interessante da loja também é que ela tem atualizações contínuas. Então, conforme for passando... Tempo, nós vamos disponibilizar mais aplicativos ou atualizar os que estão lá. Correto, Fábio? Perfeito, Matheus. Então, a gente está falando uma tela de 10 polegadas, 10 GB de memória, numa plataforma que traz conveniência, que traz conex... serviços conectados e atualização contínua. Ou seja, tudo que as pessoas precisam a um clique no Voxplay. Play. É isso aí. Maravilha. Eu vou passar um vídeo agora e a gente volta um pouco mais para explicar toda a conveniência serviços e aplicativos que a gente preparou para você, cliente Volkswagen Nivus. pessoal, vamos continuar com a nossa live. Eu lembro a você que acabou de entrar que caso você tenha alguma pergunta, por favor mande para nós, que no final nós responderemos todas. Legal, nós falamos então 10 GB, 10 polegadas, Waze como GPS, Deezer como plataforma de música, mas vamos ver um pouco mais do que a gente preparou, pensando justamente na necessidade de você, que está acostumado com toda a conveniência que só a Volkswagen tem hoje disponível no mercado. A primeira plataforma que a gente pensa é o meu Volkswagen, um aplicativo que já foi feito download por aproximadamente 150 mil pessoas que mostra que nós estamos no caminho certo agora embarcado diretamente dentro do seu Volkswagen diretamente dentro do seu Nivus todos os detalhes do seu carro à disposição conectados com a eletrônica então a gente traz para a gente uma vantagem muito grande é o seu Volkswagen bem cuidado na palma da sua mão então imagine o seguinte Estou dirigindo, eu preciso marcar minha revisão. Ao invés de eu ter que lembrar, puxa, falta revisão, ou ver ali, eu posso, na tela do meu NIVOS, já clicar em Agendamento de Revisão, eu vou ver a concessionária. Onde eu comprei o meu carro, então no momento que for feita a entrega técnica para o cliente, o pessoal do time de entrega técnica vai explicar o passo a passo como funciona o Volksplay, vai configurar o sistema e a partir disso já fica configurada direto a sua concessionária. Então, de forma muito prática, eu vou clicar na tela do meu Nivus, eu vou acessar a agenda do concessionário, eu vou ver de maneira muito transparente, muito simples, toda a lista de serviços disponíveis. Então, o que vai ser feito no meu carro, qual é o tempo em média. Que a gente vai gastar para fazer essa revisão e qual é o valor disso? É a Volkswagen trazendo para você, consumidor, muita praticidade, muita conveniência e principalmente transparência, assim como sempre fomos transparentes. Mais do que isso, imagina que você está dirigindo o seu carro e aparece uma luz no painel. As pessoas sempre têm aquela curiosidade, o que será essa luz? Muitas vezes uma luz simples, você precisa pôr água no seu reservatório de limpador de para-brisa, ou às vezes uma lâmpada de pressão de pneu. Quando isso acontecer, o seu aplicativo Meu Volkswagen vai acender essa lâmpada, você vai clicar no que é a informação, como a gente está vendo, e você vai ver o detalhe dessa luz. Então, de maneira muito simples, muito objetiva, muito prática, você vai ter todo o conforto e a conveniência... De entender o que o seu carro está te dizendo. E caso você precise de um serviço, caso você precise ir até a concessionária, com um clique você vai poder clicar na tela do seu Volkswagen Play e agendar uma revisão, agendar uma consulta, ou você vai poder ligar também para o nosso Volkswagen Service, para o nosso sistema de call center, e conversar com algum especialista da marca. Maravilha! Só que mais do que acender uma luz, às vezes as luzes são simplesmente para te dar um alerta. Você precisa pôr combustível no seu carro. Então, caso isso apareça, você também vai poder dar um clique na tela do seu Volkswagen e ver todos os postos de gasolina mais próximos de você. Conveniência, praticidade, conforto. Mas não é só isso. Então, o que já é um sucesso... Claro, por vocês, clientes, em cinco carros, 150 mil downloads, que é o nosso manual cognitivo, agora também disponível dentro da tela do seu Nivus. Então caso você tenha uma dúvida, uma dúvida simples, por exemplo, eu preciso pôr a cadeirinha do bebê no carro, eu vou apertar o botão de, de áudio, vou explicar que eu quero pôr a cadeirinha do nenê e aí eu vou ver de forma muito simples o passo a passo. Como a gente está falando de uma tela de 10 polegadas, de forma muito conveniente, muito confortável, do banco de trás, eu consigo olhar a mensagem, ver a imagem e fazer a instalação da cadeirinha. Mas a gente sabe que o manual cognitivo tem mais de 12 mil perguntas sobre o carro. Então fique à vontade para explorar e entender todas as dúvidas e possíveis questionamentos que você tem em relação aos seus níveis, níveis a um clique no Volksplay. Legal, então a gente falou de manual cognitivo e aí a gente tem um segundo serviço que também foi bastante divulgado e é bastante elogiado pelos nossos clientes, que é o selo digital de garantia. Então a Volkswagen, de maneira bastante inovadora, eliminou o livrinho do porta-luvas e tornou esse processo todo digital. Hoje ele já está no aplicativo meu Volkswagen do celular e a partir de agora com o Nivus ele também está na tela do seu Volkswagen Play. Então quando você quiser consultar se o seu carro continua na garantia... Aperta o Volkswagen Play. Se você quiser consultar qual é a próxima revisão, clica na tela do seu Volkswagen Play. Então, de maneira muito simples, você consegue perceber que o seu carro está garantido e com todas as revisões em dia. Mas muito bem, não é só isso. A Volkswagen sempre, como a gente vem falando aqui, busca a sua conveniência, o seu conforto e a sua praticidade. Então, de uma maneira absolutamente inovadora no mercado automotivo, nós fizemos algumas parcerias para trazer para você Motorista Volkswagen, cliente Nivos, tudo que tem de melhor. Então, você, jornalista, provavelmente vai se surpreender com as parcerias que eu vou apresentar agora. Todas elas sempre conforto, conveniência, transparência, serviço e praticidade. A primeira delas, e a gente já falou, eu estou dirigindo o carro, eu tenho GPS, eu tenho música, eu tenho o meu Volkswagen, mas eu preciso estacionar o carro. Então, nós fechamos uma parceria exclusiva com a Estapar e hoje, se você precisar. Parar no Zona Azul das principais cidades do Brasil, você pode, com um clique na tela do seu Nivus, estacionar o teu carro com o Zona Azul ou você pode pagar um estacionamento estapar. Rede Estapar hoje, maior rede de estacionamentos no Brasil. Os principais aeroportos do Brasil são Estapar. Então fica muito fácil para você poder reservar uma vaga, para você deixar saldo dentro do seu aplicativo e com um clique realizar o pagamento disso. Acabou aquela história de parar o carro na rua, pegar o celular e ficar procurando e tentando lembrar qual é o aplicativo do Zona Azul. A partir de agora, estapar na tela do seu carro. Simples, objetivo e direto. Eu reforço aqui um ponto que o Matheus comentou, que a gente tem o um modo Valet. Então, se você deixar o seu carro com alguém, isso vale até para aquele primo que você está ali emprestando o carro, aperta o modo Valet, você pode desabilitar as funções que estão atreladas à Volkswagen Play. À Muito bem, se... falamos de serviços, estacionamento, música, GPS... E o seguro? Não poderia faltar o seguro. Então a Volkswagen também fez uma parceria com uma das maiores seguradoras do Brasil, a Porto Seguro, e os serviços atrelados à sua franquia estarão também na tela do seu Volksplay, de maneira simples e ágil. Você vai poder, por exemplo, solicitar um guincho caso você precise. Seu pneu furou, puxa, eu não posso trocar o pneu agora, não sei trocar o pneu, não tem mais pânico. Aperta um botão e a Porto Seguro, já pela localização do seu GPS, vai mandar alguém para fazer o serviço. Como eu falei, sempre conveniência e conforto. Mas muito bem, estou no carro e eu quero usar o tempo para alguma coisa um pouco maior. Eu quero usar o tempo para aprender um pouco. Então nós fizemos uma parceria com a 12 Minutos. A 12 Minutos é uma empresa de audiobook. Esses audiobooks são resumidos, como o próprio nome diz, em 12 minutos e de uma maneira bastante exclusiva para você, cliente Nivos, 20% de desconto no... Download do aplicativo na anuidade. Então é um, é um desconto especial que só o cliente Volkswagen terá. Isso não está disponível em outra plataforma. E aí você se questiona, fala: tudo bem, eu tenho um resumo do livro, são 12 minutos, mas eu vou ter que de São Paulo para sei lá, para o Guarujá. Eu quero aproveitar o tempo para escutar alguma coisa um pouco mais complexa ou um pouco mais longa. Então, pensando nisso, nós fechamos uma outra parceria com a iBook A U-Book, além de ter um catálogo bastante grande de livros, de audiobooks, ela também tem revistas, jornais, é, conteúdos de entretenimento e, para você, cliente nivos, 50% de desconto na anuidade. Mais uma vez, parcerias estratégicas trazendo conforto e conveniência. Quero usar o tempo de maneira melhor, nada melhor do que um audiobook para nos fazer passar o trânsito de maneira um pouco menos chata, eu diria. Mas legal, e se bate fome? Né? Eu quero pedir um pouco de comida, estou com fome, preciso já solicitar alguma coisa para que eu chegue em casa e o meu jantar chegue junto comigo foi também pensando nessa conveniência que nós fechamos uma outra parceria com o iFood. Então, os seus restaurantes preferidos, os seus restaurantes favoritos, vão estar a um clique no seu Volks Play. Seleciono qual é o cardápio que eu quero e registro e pego esse, essa entrega ou no meu local de trabalho ou na minha residência. Você deixa os seus endereços cadastrados e no momento que você chegar, você já recebe diretamente o seu jantar. É... São algumas parcerias, mas aí a gente pensa no carro e fala, puxa, está faltando alguma coisa. E quando a gente imagina que está faltando alguma coisa, esse alguma coisa é a última conveniência que a gente consegue imaginar que não pode faltar na vida hoje de um motorista, que é um tag de pedágio. Por isso, nós fechamos uma parceria exclusiva também com o Sem Parar, disponível hoje em 99 da Malha Pedagiada do Brasil, nos principais restaurantes, drive-thru, uh, entre outros. E para você... Cliente Nivus, os primeiros três meses de mensalidade serão gratuitos. Um presente da Volkswagen e da Sem Parar. Pessoal, era isso que eu queria apresentar para vocês. Eu vou passar um vídeo agora, curto, e quando nós voltarmos, a gente inicia a parte de perguntas e respostas. Muito obrigado pela sua atenção. Oi pessoal, estamos de volta mais uma vez. Muito obrigada pela sua audiência e nós vamos dar início agora à nossa sessão de perguntas e respostas exclusivas dos jornalistas e influenciadores digitais que estão nos acompanhando. Eu começo com uma pergunta para o Pablo, que veio do Marcos Antônio de Camargo, do R7 do Auto Show. O Marcos quer saber, Pablo, é, se o sistema, se o Vox Play vai estar em todos os veículos da linha ou apenas nos próximos lançamentos? E se há uma, um cronograma de chegada do sistema aos demais veículos do portfólio? Bom dia, Marcos. Muito obrigado pela sua pergunta. Sabe que uma das vantagens da Vox é que nós temos nossa plataforma modular MQB. E todo esse infotainment Vox Play foi ensinado aqui. No Brasil pensando na América Latina. Então será muito simples em futuros modelos de nossa marca colocar o Box Play em outros modelos. Nós já temos um plano estabelecido para futuros lançamentos que iremos a comunicar nos próximos meses. Pablo, tenho outra pergunta para você aqui, agora da revista Para Brisa e dos Diários Bonairenses da Argentina. Quando vai lançar o Nivus na Argentina e com qual configuração mecânica? Ótima pergunta. Ok, o, o carro na Argentina será lançado no final do segundo semestre deste ano e, e nosso time da Volkswagen na Argentina nas próximas semanas ou nos próximos meses irá comunicar para vocês todos os detalhes de motorização e especificações do, do novo Nivus. Uma pergunta agora para o Fábio, do Henrique Medeiros, do Mobile Time. Bom dia. Tem algum provedor de conectividade do veículo? Existe algum modelo de negócio para os serviços e apps? Se sim, qual o percentual para a Volkswagen e para os desenvolvedores? Está querendo saber tudo, hein, Henrique. Vamos lá, Fábio. Henrique, o provedor é Volkswagen, então a plataforma Vuxplay, a gente acabou de, de anunciar. E a plataforma de conectividade que as pessoas desejarem vão ser a de preferência. No meu caso, eu tenho meu plano mobile, é esse que eu vou utilizar. Sobre o modelo de negócio, esse é um modelo de negócio que depende muito. O que a gente busca é sempre a comunidade para o cliente. Então, cada um deles traz um benefício diferenciado. Sem parar, a gente tem três meses de desconto, e o book 50%, 12 minutos 20%. Cada modelo a gente avalia caso a caso e esse é o um modelo que a gente busca colocar no mercado. Conforto, comodidade, e conveniência, sempre buscando a facilidade da vida do cliente. Eu tenho agora uma pergunta para o Matheus, do Felipe Ribeiro, do Canal Tech. As telas serão sempre de 10 polegadas, não importa qual seja a versão do Volksplay. Legal, Felipe, obrigado pela pergunta. Sim, o Volksplay <laughs> sai com uma tela, até mais precisamente 10.1 polegadas de é, alta visibilidade, um ângulo de visibilidade muito bom, digital. E aí, à medida que foi evoluindo a entrada nos, nos outros carros, igual o Pablo falou, ela continua com 10 polegadas. Pablo, uma pergunta do Vilmer Merino, da lá imprensa gráfica. Ele quer saber quando o Volkswagen Nivo chega a El Salvador. Saludos a El Salvador. Eh, o, o plano de lançamento já está estabelecido, como já falei anteriormente, Aqui no Brasil, final do primeiro semestre, Argentina, final do segundo semestre, e o resto dos países, El Salvador e outros países, será no início de 2021. Tem uma pergunta agora, desculpe aqui meu microfone, uma pergunta agora para o Matheus, do Carlos Buchala, da Alto o Gabriel Silveira, do Jornal Clarim, da Argentina, e do Boris Feldman, do Portal Alto Papo. Se os vídeos vão funcionar com o carro em movimento? Ah, Sim. É, pessoal, o Voxplay atende todas as normas e exigências de segurança. Enquanto a gente está dirigindo, a nossa tarefa é prestar atenção em dirigir. Então, por isso, para evitar distração, os vídeos não vão funcionar com o carro em movimento. E o mesmo vale também para aplicativos que não sejam de navegação ou mídia. Então, segurança em primeiro lugar. Matheus, emendo outra pergunta aqui para você, do Fernando Calmon, da coluna, do, da coluna anual do Fernando Calmon. É, o Volkswagen Play não tem GPS nativo? Legal, é importante esclarecer isso. O Volkswagen Play, ele vem com a Volkswagen Play Apps e através ali você faz download de aplicativos de navegação ou o Waze, por exemplo, que o Fábio Rabelo acabou de anunciar. Então você vai ter a oportunidade de baixar aplicativos. Então não vem com GPS nativo, você baixa o aplicativo de navegação, hoje a gente apresentou o Waze. Deixa eu complementar, Matheus. Claro. E quando nós pensamos o box Place, nós pensamos eh, no consumidor em primeiro lugar, no Sim. centro. Então, o, quem vai definir os aplicativos e a forma de utilizar, não vai ser a Volkswagen. Né? Quando nós começamos a pensar nisso aqui, era colocar o consumidor lá no centro. Então, ele ou ela vai escolher seus próprios aplicativos que eles vão colocar aí, e de diferentes formas, como você já falou, Android, iPhone, espelhamento, ou o que seja. Pablo, pegando aqui carona em uma série de algumas perguntas sobre esse mesmo tema aqui, com o cenário da pandemia do coronavírus, como a Volkswagen conseguiu, está conseguindo, na verdade, manter o cronograma de lançamento do Nivus no Brasil? Ótimo. Nós eh, mantemos nossos investimentos de 7 bilhões de reais até 2020 aqui no Brasil e 850 milhões de dólares na Argentina também. Eh, e aí completa nosso ciclo de 20 produtos até 2020. Eh, unibus. no será atrasado un um día. nos vamos a lanzar en eh, no un tiempo, una forma y e dentro del orçamento de nuestra empresa. unibus eh, está llegando a um un momento especial para el mundo. y ya fue pensado digital algunos años atrás. Então está llegando a um un momento muy especial con mucha conectividad. donde las personas pueden utilizar ese carro como una extensión de su celular. Então nós pensamos isso lá atrás, e infelizmente estamos passando por esse, mundo, esse momento aqui no mundo que já sairemos de tudo isto, mas o carro vai ajudar ao consumidor a se conectar ainda mais. Fábio tem uma pergunta do André Barros aqui da Autodata. ele pergunta como é feita a atualização dos aplicativos no Volks Play e se ele precisa estar conectado com o smartphone e usar o plano de dados. Oi, André, sim, ele precisa, né? você precisa ter uma rede para você fazer a, a transação toda do, do, dos dados com o sistema. Então, por isso é importante o pareamento com o celular. É, a atualização dos aplicativos é feita exatamente da mesma lógica que você faz no seu celular hoje. Ele vai te colocar, disponibilizar que existe uma atualização disponível, num clique você faz o, o upload daquilo que estiver disponível e a partir disso o sistema está atualizado. Matheus, tem aqui pelo menos duas ou três perguntas sobre como foi o desenvolvimento do Voxplay. Quantas pessoas trabalharam para desenvolver o sistema? Quanto foi investido? Você conta um pouco aí para nós, sobre ah, os bastidores do Voxplay? Claro. É, foi uma equipe de pelo menos 50 pessoas é, focadas aqui no Brasil, só que a gente trabalhou também com parcerias no mundo inteiro. Porque a gente tem muita tecnologia aqui embarcada. Nós... Fizemos também muito tempo, e aí eu não sei se vale contar ou não, mas os clientes que a gente trazia até aqui, pessoas que a gente acompanhava nossas clínicas de experiência para entender usabilidade. E nós levamos aí em torno de três anos trabalhando dedicado. Você perguntou também de investimentos, eu acho que isso é um tema mais delicado, eu estou com o meu chefe aqui do lado, acho que vou pedir para ele responder. É, Matheus, você gastou demais. Não, mas falando sério, o time fez um excelente trabalho. De uma forma simples, rápida, dinâmica e principalmente colocando o consumidor eh, no primeiro momento. O Matheus e o time da Vox estão de parabéns. Fábio, tem uma pergunta do meu amigo aqui Raimundo Couto, do Tempo, Rádio Super de Belo Horizonte. A Volkswagen tem plano a médio prazo de oferecer o Wi-Fi a bordo, em parceria com uma operadora de celular? E aí eu emendo uma pergunta: precisa pagar uma conta de internet para conectar o Vox Play? Raimundo, bom dia. É uma boa pergunta. Né? Hoje a gente vê, como eu falei há pouco, a grande maioria dos planos de dados já tem sido muito robusto e muitos deles até ilimitado. Eu, agora, no período de pandemia, por exemplo, a minha operadora quase que triplicou meu plano. Então, é dado demais, assim, bastante suporte. De toda forma, vão ter pessoas que talvez optem. Por ter um plano específico para o carro. E pensando nisso, nosso time de pós-vendas tem feito um trabalho bastante grande para avaliar possíveis parcerias, e eu acredito que muito em breve a gente terá uma resposta para isso dentro da nossa rede de concessionários. Mas a resposta é: a gente tem trabalhado nisso, a gente tem uh, provavelmente duas uh, empresas parceiras para serem implementadas num curtíssimo prazo, a gente só está avaliando em caso de uma necessidade do cliente. Mas eu reforço que a gente sempre pensa muito na comodidade das pessoas e um plano de dados hoje já possibilitaria de celular já possibilitaria um conforto muito grande dentro do carro boa pergunta aqui do Fábio Trindado Motorum também para o Fábio os pagamentos dos serviços serão processados pela central multimídia pelo smartphone ou por algum cadastro prévio como foi pensada a segurança dos like dados you, por exemplo o uso you. do cartão de crédito no Volkswagen Tá, eu vou passar essa para o dono da loja. Então, ah, então... Eu prefiro que o Matheus responda por ser mais técnico. Tá, não vai haver processamento de pagamento pelo Volksplay. O que vai haver com os aplicativos parceiros que o Fábio Rabelo acabou de anunciar aqui, você já tem um perfil nesse próprio aplicativo, isso vai... Para eles, eles efetuam as operações, seja ela de pagamento ou seja ela de diversão, qualquer que seja o serviço, e ele retorna isso para o Voxplay. Então o Voxplay não vai efetuar o pagamento ali dentro. Você vai, como cliente, vai ter a experiência de sim. Mas quem faz isso é o seu próprio provedor de serviço. A gente falou bastante do estapar, do iFood, que é super legal, que você pode talvez pedir uma pizza enquanto está chegando em casa, sincronizar. Então isso vai acontecer para o cliente. Mas tecnicamente o pagamento fica a, a responsabilidade com o seu parceiro. Tem aqui também um conjunto de perguntas, principalmente dos jornalistas que nos acompanham na América Latina. É, eu acho que essa vai para o Fábio, porque cada mercado tem uma loja de aplicativos específica. Bom, a gente reflete aqui mais uma vez o que acontece na nossa vida cotidiana. Nos nossos celulares, cada Apple, App Store ou Google Play, ela tem aplicativos que não necessariamente estão disponíveis para todos os países. Esse ponto é, também foi algo que a gente pensou muito em tentar buscar soluções que atendam a nossa região. De sete aplicativos que eu anunciei aqui hoje, cinco são para a nossa região SAM iFood região SAN, 12 minutos região SAN, book região SAN, eh, Deezer região SAN, Waze região SAN. Então, nesses casos, os aplicativos estarão sim disponíveis para essas lojas. No caso do Porto Seguro Estapar, são empresas locais brasileiras, então não tem como disponibilizar para outros mercados. Mas eh, o que a gente faz é seguir a lógica de programação e desenvolvimento hoje das stores eh, do mundo disponíveis. Pablo, tem aqui também muita pergunta sobre o lançamento, a estreia do Nivus no Brasil, que a gente está prometendo para o final do semestre ou seja, até o final do mês que vem você vai saber tudo sobre o novo Nivos. Mas o pessoal está principalmente perguntando qual será o próximo mercado até o lançamento do Nivos na região. Então, como já falei, primeiro Brasil, depois na Argentina e depois no, nos outros países da América Latina. O é importante é que todos Esos mercados tengan su cronograma que ya tienen. Y voy a pegar un gancho con la respuesta de Fabio. Cuando nos pensamos en em, América Latina, obviamente cada país tiene sus propios aplicativos. Todos los países no son de la misma forma aquí en la región. Entonces, ahí da Vox va a estar trabajando con diferentes parceros para fijar otras parcerías que sean posibles para países específicos. Puede ser Costa Rica, El Salvador. Guatemala, Peru, enfim, cada país terá sua própria autonomia e quem que vai definir isso vai ser o consumidor da Volkswagen. Muito bom. Matheus, tem aqui também uma série de perguntas, eu vou juntar duas aqui, de alguns jornalistas que estão perguntando mais sobre o espaço de memória ou conectar o HD, se é possível conectar o HD externo ao Voxplay e se há um limite de quantidade de apps no sistema. Tá. É, o Volksplay, ele traz uma memória de 10 GB e no mundo de aplicativos isso é bastante, tá? Então ele é um HD interno, então vem no Voxplay e ali você vai poder baixar todos os aplicativos que quiser. Não há limite de quantidade de aplicativos ao um limite de memória. Mas só para ter uma noção... Em 10 GB você baixaria acho que 25 vezes o aplicativo Waze, que é um aplicativo grande, porque traz mapas por conta da navegação. Então em 10 GB você tem milhares de, de músicas, podcasts, notícias e serviços. Então é uma memória muito boa. É, não há expansão. O que você pode fazer, igual citei, é trazer num pendrive vídeos em alta definição, um pendrive de até 32 GB, que tem compatibilidade, e aí você vai assistir seus vídeos também por ali. Mateus, ainda nesse tema, tem, uma, tem algumas perguntas aqui sobre se, se é lançado um novo aplicativo no mercado. O Voxplay também terá esse aplicativo? Legal. Acho que o, o Pablo explicou bem. E a, gente fala, a gente trabalha muito com o nosso cliente. Então a gente tem uma série de canais para conversar com o nosso consumidor. A gente convida as pessoas até aqui. Então surgindo um aplicativo novo ou ouvindo a demanda do consumidor, nós juntamente ao Fábio, os nossos times, a gente vai conversa com esses é, outros aplicativos, criamos a parceria e aí disponibilizamos na Volkswagen Play Apps, que é exclusiva do Volkswagen. Pablo, Carlos Montanaro, do Mundo PCD, pergunta se o Nivos terá uma versão para o público PCD. Carlos, obrigado pela pergunta. Você vai ter que esperar mais um pouquinho para a resposta. Nosso time de vendas estará comunicando, possivelmente nas próximas semanas, todos os detalhes de nossos carros, as versões e até os preços. Então, peço um pouco de paciência, desculpa aí. Pessoal, nós estamos chegando ao fim aqui da nossa live, faltam alguns minutos. Se você ainda tem uma pergunta, nos envie. Nosso time aqui está à disposição é aqui, e continuem aí interagindo conosco. O Emílio Camanzi, do Carros com Camanze, pergunta para o Pablo se esse sistema vai estar disponível em quais versões do Nivus, em todas, será de série, opcional. O pessoal quer saber bastante sobre o Nivus, né, Pablo? Ótima pergunta. É... Infelizmente, vamos a tener que esperar un, mais un poquito para responder esas preguntas. Como ya falei, nuestro chime de vendas estará comunicando, nas, acho que nas próximas semanas, todos los detalles, das versões, o conteúdo de cada versión. Ella posso anticipar para vocês que, seguindo a línea que nos comenzamos unos 2, 3 años atrás, nuestra línea no será una línea muito abrangente, será una línea más reducida, más focada por pedido de nuestros consumidores y será comunicada, como ya falei. nas próximas semanas. Uma pergunta para o Fábio. O Marcelo Iglesias Ramos, do Hoje em Dia, quer saber qual é o período de suporte do sistema e da loja de apps do Volkswagen. O período de suporte é o período todo da vida do carro. Então, o nosso time de, de pós-vendas aqui, com toda a... Infraestrutura Volkswagen vai atender todas as dúvidas e necessidades, além da nossa rede de concessionários de quase 500 dealers pelo Brasil também. Né? Então, no momento da entrega técnica, como eu falei, vai ser explicado isso no detalhe, como funciona, uh, o sistema vai ser configurado junto com o consumidor e depois disso, caso ele tenha qualquer dúvida, ele vai poder perguntar para o manual cognitivo, ele vai poder perguntar para o nosso call center, ele vai poder perguntar para o concessionário de preferência e isso vai se manter por toda a vida do carro. Pessoal, nós chegamos ao fim agora da nossa sessão de perguntas e respostas e da nossa live. Eu gostaria mais uma vez de agradecer muito a presença, a, a participação de todos e a audiência. Todos esses conteúdos apresentados vão estar disponíveis na nossa plataforma de comunicação wwwnews.com.br. E para finalizar, nós vamos passar um vídeo exclusivo do Volkswagen Nivus para vocês pegarem mais um gostinho do nosso novo lançamento. Aguardem que venham aí mais novidades. Muito obrigada à produção e a todos e fiquem bem. Volkswagen.